Por volta de 605 a.C., nas torres de vigia elevadas sobre as muralhas de Jerusalém, o sol poente tingia o céu de um vermelho sangrento, como se o próprio firmamento chorasse as iniquidades da cidade santa. O ar estava espesso, carregado pelo cheiro acre de incenso queimado nos altares profanos do templo, misturado ao fedor rançoso de carcaças abandonadas nos becos inferiores, onde os sacrifícios legítimos haviam sido substituídos por oferendas vazias de corações endurecidos. Abacuque, o vigia profético, cujos pés calejados sentiam o calor áspero das pedras escaldantes sob as sandálias gastas, inclinava-se sobre o parapeito de pedra calcária, os músculos dos ombros tensos como cordas de harpa prestes a romper. Seu peito arfava com respirações profundas e irregulares, o suor escorrendo pela testa enrugada, salgado ao paladar quando lambia os lábios ressecados pelo vento seco que soprava do deserto de Judá. Dentro de sua mente, um turbilhão de visões assombrava. As ruas lá embaixo fervilhavam com o clamor dos mercadores trapaceiros, cujas vozes roucas ecoavam barganhas injustas, enquanto viúvas esfarrapadas imploravam migalhas com mãos trêmulas, e os órfãos eram pisoteados como pó sob as carroças carregadas de ídolos de Baal contrabandeados das colinas de Moabe. Ó Senhor, murmurava ele para si mesmo, a voz rouca engasgada na garganta seca como o solo rachado pelo sol impiedoso. Como podes fitar impassível tal abominação? A violência envolve a terra como uma névoa pestilenta, e a tua lei é torcida como cipreste no vendaval. Seus olhos, ardendo de lágrimas não derramadas, varriam o horizonte onde as colinas ondulantes de Judá se perdiam em sombras crepusculares, e o silêncio de Deus pesava sobre ele como uma mortalha de chumbo, sufocando cada batida de seu coração exausto. Você sente o peso daquela quietude divina se instalando em seus ossos, como o frio noturno que começa a rastejar das sombras das oliveiras antigas nos vales abaixo, enquanto Abacuque apoia as palmas calejadas na borda irregular da torre, os dedos se cravando nas fissuras musgosas, como se buscassem ancoragem em um mundo à deriva. Anos de vigília haviam esculpido rugas profundas em sua face bronzeada pelo sol. E agora, naquele crepúsculo opressivo, ele recordava as antigas promessas do pacto mosaico, sussurradas pelos sacerdotes no templo de Salomão. Eu sou o Senhor teu Deus, que te tirei da terra do Egito. Mas onde estava agora aquele braço forte? Os reis de Judá, desde Joaquim até os ecos fracos de Josias, haviam se curvado ante ídolos estrangeiros, e o povo, outrora separado como nação santa, agora se misturava às impurezas cananeias, bebendo vinho em taças gravadas com serpentes de bronze, dançando ao som de flautas lascivas sob luas cheias manchadas de fumaça idolátrica. O profeta sentia o gosto amargo da bile subir à boca, o estômago revirando com a náusea da impiedade coletiva. Ele via, em sua visão profética, os juízes corruptos aceitando subornos de ouro filisteu, suas vestes de linho fino salpicadas de gotas de sangue inocente, e os sacerdotes, cujos lábios untuosos pronunciavam bênçãos vazias, enquanto seus olhos cobiçavam as primícias dos pobres. Por que me obrigas a contemplar tal iniquidade? Gritava sua alma em silêncio, as palavras ecoando apenas em seu peito oprimido, enquanto o vento noturno carregava o distante mugido de rebanhos sacrificados em altares profanos, o cheiro de carne queimada pairando como uma acusação, pairando no ar imóvel. A torre de vigia, erguida séculos antes por mãos hebreias fiéis sob o reinado de Ezequias, rangia levemente sob o assalto sutil das correntes ascensoriais. E Abacuque, com as pernas pesadas como chumbo derretido pela fadiga de dias sem descanso, deslizava devagar para o chão de pedra polida pelo tempo, sentando-se com um gemido surdo que escapava de seus pulmões ressecados.
O suor frio agora perlava sua nuca, misturando-se ao pó vermelho da Judéia que se grudava à sua túnica de lã crua, áspera contra a pele febril. Em sua mente, flashbacks de infâncias passadas invadiam como marés inexoráveis. Ele, menino, correndo pelos pátios do templo durante a reforma de Josias, inalando o perfume puro do incenso de olíbano e mirra, ouvindo os levitas entoarem salmos de Davi com vozes que tremiam de reverência verdadeira. Mas aquilo era passado. Agora, o silêncio de Javé era um abismo, um vazio que devorava orações como o deserto engole riachos efêmeros. Clamo a ti por socorro, e tu não ouves, articulava ele em prece sussurrada, os lábios se movendo com lentidão agonizante, cada sílaba carregada do peso de gerações rebeldes. Lá embaixo, nas ruas sinuosas de Jerusalém, lanternas de óleo de oliva começavam a piscar como olhos malignos, iluminando cenas de libertinagem. Homens embriagados tropeçando em poças de vinho derramado, mulheres adornadas com joias assírias, rindo histericamente enquanto teciam intrigas contra os justos remanescentes. O profeta fechava os olhos, sentindo o pulsar veemente das têmporas, o coração martelando como tambor de guerra distante, e perguntava-se se o pacto do Sinai não havia sido rompido para sempre, se a misericórdia de Deus não se exaurira como maná no deserto. Enquanto a noite se adensava, envolvendo a cidade em um manto de trevas, pontilhado pelo brilho trêmulo das estrelas sobre o monte Sião, Abacuque erguia-se novamente, os joelhos protestando com fisgadas lancinantes de artrite profética, e caminhava em círculos lentos ao longo do perímetro da torre, cada passo ecoando o críptico no piso gasto, levantando nuvens minúsculas de poeira que dançavam à luz da lua crescente. O ar esfriava agora, mordendo sua pele exposta com dedos gelados, e ele envolvia os ombros com as bordas da capa de pelo de camelo, sentindo os fios eriçados roçarem como sussurros acusadores. Pensamentos teológicos fervilhavam em sua alma atormentada. Não era o Deus de Abraão, que derrubara Sodoma com fogo do céu? Não era o mesmo que dividira as águas do Jordão para Josué? Por que, então, esta ausência ensurdecedora perante a rebelião de Judá? Ele via em visão o rei Joaquim, sentado em seu trono de marfim, no palácio de cedro libanês, assinando tratados com emissários babilônicos, ignorando os rolos proféticos de Jeremias arremessados aos pés dos escribas. O cheiro imaginário de pergaminhos queimados invadia suas narinas, misturado ao odor metálico de sangue de profetas lapidados nas pedras do vale de Inom. Faze-me ver o que estás fazendo, Senhor, implorava ele, caindo de joelhos, as pedras cortando a carne, através do tecido fino, o sangue quente escorrendo em filetes quentes que se misturavam ao pó, formando lama pegajosa sob suas palmas unidas em súplica. O silêncio respondia, vasto e impenetrável como o oceano primordial antes da criação. E nesse vazio, Abacuque sentia o primeiro vislumbre de um plano maior se formando, invisível aos olhos carnais, tecendo fios de julgamento em teares divinos. Desça comigo essas escadarias íngremes da torre, sinta o atrito das solas desgastadas nas pedras irregulares, o equilíbrio precário enquanto o vento noturno chicoteia o rosto, carregando ecos distantes de risos profanos das tabernas de Jerusalém. Abacuque desce devagar, cada degrau uma meditação sobre a paciência de Deus, os músculos das coxas queimando com o esforço, o fôlego curto escapando em nuvens de vapor no ar rarefeito da altitude. Ao alcançar as muralhas inferiores, a cidade se revela em toda sua decadência sensorial. O aroma adocicado de figos maduros, misturado ao ranço de urina humana nos cantos escuros. O som ritmado de tear de tecelãs noturnas, entrecortado por gemidos de adultério, escapando de janelas entreabertas.
Ele caminha pelas ruas estreitas, sombras alongadas de tochas de resina dançando nas paredes de adobe, tocando levemente os ombros de transeuntes sonolentos que o encaram com olhos vazios de reconhecimento profético. Uma viúva, encolhida em um portal, estende a mão ossuda, murmurando bênçãos entrecortadas por soluços, e ele para, o coração compungido apertando como em tenaz, depositando em sua palma calejada as últimas moedas de cobre de sua bolsa esfarrapada. O Senhor vê tua aflição, sussurra ele. Mas as palavras soam ocas mesmo a seus próprios ouvidos, ecoando o silêncio celestial que o consome. Adiante, o templo se ergue majestosamente, suas colunas dóricas banhadas em prata lunar. Mas o profeta sente o fedor espiritual de idolatria emanando de seus átrios. Altares laterais fumegantes, com oferendas a Astarote. Sacerdotes zonzo de vinho licoroso, entoando salmos distorcidos. Ele se ajoelha na soleira externa, a testa tocando o solo frio e sagrado, inalando o perfume residual de holocaustos diurnos, e clama novamente: Até quando, ó Senhor, devo invocar e não me respondes? Grito a ti de violência, e tu ficas mudo. O silêncio se aprofunda, um vácuo que suga sua alma, preparando, invisível, o rugido dos caldeus no horizonte. Na solitude de sua humilde morada nas encostas do Monte de Olivos, uma cabana de barro e vigas de cedro apodrecidas pelo tempo, Abacuque acende uma lâmpada de barro com pano embebido em óleo de oliva, a chama tremeluzente lançando sombras dançantes nas paredes nuas, onde pergaminhos enrolados guardam visões não reveladas. O ar dentro é sufocante, impregnado pelo cheiro terroso de ervas secas penduradas no teto e pelo suor acumulado de vigílias incessantes. Ele senta-se no banco baixo de madeira gasta, os cotovelos apoiados nos joelhos recurvados, sentindo o formigamento nas pernas após a descida árdua. Seus pensamentos giram em espirais de dúvida e fé entrelaçadas. Recorda as palavras de Isaías, ecoadas em visões passadas, sobre um remanescente fiel, mas a quietude atual parece zombar de tal esperança. Fora, o vento uiva através das oliveiras retorcidas, folhas farfalhando como páginas de um rolo divino não desvendado, e corujas ululam em uníssono com seu desespero interior. Ele desenrola um papiro virgem, mergulha a pena de junco em tinta preta de fuligem e vinho, e começa a escrever com mão trêmula, cada traço uma súplica grafada. Por que nos fazes ver males e miséria? A salvação tarda, e a visão se demora. A pena risca o couro com som áspero, como unhas em pedra, e lágrimas quentes pingam sobre as linhas frescas, borrando as palavras em manchas escuras que simbolizam sua alma dilacerada. Horas se arrastam nessa agonia noturna, o pavio da lâmpada encolhendo gota a gota de cera derretida, o silêncio de Deus se tornando um oceano em que ele se afoga, sem boia de resposta imediata, mas com o pressentimento remoto de que tal ausência forja algo monumental, um juízo que purificará como fogo o ouro impuro de Judá. Ao amanhecer, quando os primeiros raios rosados trespassam as frestas da cabana, tingindo o interior de um dourado etéreo, Abacuque emerge para o orvalho fresco das colinas, o ar matinal puro contrastando com a podridão da cidade distante. Seus pés afundam na terra úmida, dedos dos pés se abrindo em sulcos macios de relva, sentindo o pulsar vital da criação ainda intocada pela rebeldia humana. Ele sobe uma trilha sinuosa rumo ao cume isolado, músculos protestando com a ascensão íngreme, o coração acelerado bombeando sangue revigorado pelo oxígeno rarefeito. Ali, sob o céu que se abre em azul infinito salpicado de nuvens esparsas, ele estende os braços como asas de águia, inalando profundamente o perfume silvestre de tomilho e lavanda selvagem,
misturado ao salgado distante do Mar Morto. Senhor, tu és de antemão, e desde a eternidade, proclama em voz alta, ecoando nas ravinas rochosas. Mas o silêncio retorna, amplificado pela vastidão, um eco vazio que reverbera em sua caixa torácica. Visões proféticas invadem novamente. Exércitos caldeus marchando de horizontes orientais. Cavalos de crinas flamejantes pisoteando vinhedos de Judá. Mas ele as reprime, temendo sua veracidade. Sentado sobre uma rocha musgosa, sente o calor do sol nascente aquecer sua pele, evaporando o orvalho de sua barba grisalha, e medita sobre o pacto abraâmico. Nações abençoadas através de Israel. Mas agora a nação apodrece de dentro. O silêncio divino, percebe ele em lampejo fugaz, não é abandono, mas gestação de redenção. Um ventre cósmico carregando o Messias futuro. Mas tal insight é ofuscado pela dor imediata. Horas passam nessa comunhão árida, o sol subindo impiedoso, queimando sua nuca, enquanto corvos crocitam overhead, presságios negros de julgamento iminente. De volta às ruas de Jerusalém ao meio-dia, o profeta navega pelo caos sensorial do mercado central, onde o ar vibra com o zumbido de vozes agiotas, negociando grãos mofados e tecidos tingidos de púrpura tiria. O fedor de peixes secos do mar Mediterrâneo, competindo com o doce de mel de abelhas das colinas de Betel. Seus olhos captam um sacerdote levita, outrora puro, agora cambaleando com uma ânfora de vinho em mãos, murmurando imprecações contra os profetas de Javé. Abacuque sente o ódio subir como fel à garganta, mas contém a língua, recordando provérbios. A ira do homem não opera a justiça de Deus. Ele para em uma fonte pública, cujas águas mornas e lamacentas refletem seu rosto atormentado. Mergulha as mãos e as leva à boca, sentindo o frescor revigorante escorrer pela barba. Mas o gosto é amargo de impurezas urbanas. Crianças nuas brincam nas poças, rindo inocentemente, alheias à sentença pairando, e ele as abençoa em silêncio, tocando suas cabeças sujas com dedos trêmulos. O silêncio de Deus permeia tudo. Nos altares vazios do templo, nas preces não atendidas das sinagogas escondidas, na ausência de fogo do céu sobre os ídolos. Abacuque retorna à torre ao entardecer, o ciclo reiniciando, cada passo um ato de obediência teimosa, músculos doloridos, testemunhando sua perseverança. Dentro de seu ser, uma semente de fé brota. Este silêncio esconde um plano maior, onde o orgulho de Judá será moído como trigo, preparando o solo para o florescimento da graça eterna. Nas semanas que se seguem, a rotina de Abacuque torna-se um ritual de agonia expandida. Cada dia, uma tela pintada com tons de desespero e expectativa velada. Ele vagueia pelos vales férteis de Judá, onde vinhedos carregados de uvas roxas exalam suco doce ao serem pisadas em lagares coletivos, mas corações pisoteados clamam por justiça ignorada. O sol escalda sua pele até formar bolhas, suor salgado irritando feridas antigas, enquanto ele conversa com camponeses exaustos, cujas mãos calejadas gesticulam em súplicas mudas. O Senhor cala, mas seus olhos tudo veem, consola ele. Mas duvida ecoa em seu próprio peito. Noites são preenchidas por sonhos turbulentos. Visões de muralhas de Jerusalém ruindo sob arietes assírios remanescentes, rios de sangue correndo pelas escadarias do templo, e no centro, uma figura silenciosa de Javé, tecendo redenção das cinzas. Acordando encharcado em suor frio, ele acende incenso caseiro, a fumaça azulada subindo em espirais preguiçosas, carregando preces ao trono invisível. O silêncio persiste, denso como névoa matinal nos wades secos, mas com ele vem uma quietude interior crescente, um sussurro profético de que a ausência prepara o ainda que.
a fé inabalável que Abacuque ainda não compreende plenamente. A cidade, alheia, continua sua espiral de rebelião. Festas pagãs no vale de Ben-Hinnom, com tambores ecoando como trovões falsos, fumaça de crianças oferecidas pairando como maldição. O profeta observa de longe, o vento carregando cinzas para sua face, sentindo na pele o julgamento iminente que o silêncio divino oculta com maestria soberana. E assim, no coração desse vórtice de quietude celestial, Abacuque persiste, seu espírito forjado no cadinho da espera, cada respiração um ato de submissão, cada olhar para o horizonte uma interrogação poética ao eterno. O plano maior se gesta nas sombras, invisível aos olhos miopes de reis e povo, tecendo fios de misericórdia através do tear do juízo. Você permanece ali, sentindo o pulsar da terra judia sob seus pés. O silêncio, não mais vazio, mas prenhe de promessas antigas, aguardando o momento em que Deus romperá o véu com voz trovejante. Mas por ora, a ausência perdura. Um prelúdio lento e denso ao rugido dos caldeus. A visão que se demora, mas não mente, preparando corações para o dia em que o justo viverá da sua fé. A torre se ergue solitária contra o céu estrelado, testemunha muda do drama cósmico, enquanto o profeta, exausto mas inquebrantável, vela em oração, o suor da fronte misturando-se às lágrimas da nação, no ventre misterioso do silêncio divino. Ato 2. A visão que se demora. De repente, o silêncio se rasga como um pergaminho antigo, sob a pena do escriba divino. O ar da torre estremece, carregado de um peso invisível, e o vento cessa, deixando o mundo suspenso em expectação. Abacuque, prostrado sobre as pedras frias, ergue os olhos injetados de noites insones, e ali, no vazio estrelado, uma voz irrompe. Não como sussurro, mas como ribombar de carroças de guerra ecoando dos montes de Bazã. Escreva a visão, faça-a clara sobre tábuas, para que o leitor corra com ela. Troveja o eterno, ecoando nos ossos do profeta, como martelos sobre bigornas celestiais. Você sente o chão tremer sob seus pés, o pulsar da terra agora sincronizado com o coração acelerado de Judá. A visão desdobra-se ante os olhos espirituais de Abacuque. Do horizonte oriental, um mar de poeira sobe, cavaleiros caldeus galopando como ventos furiosos do deserto, seus arcos curtos esticados como garras de abutres, flechas chovendo sobre as muralhas débeis de Jerusalém. Pois eis que eu suscito os caldeus, essa nação amarga e impetuosa, que marcha pela largura da terra para possuir moradas que não são suas. Proclama a voz, e o profeta vê. Rostos ferozes como lobos famintos, carros de ferro ceifando vidas como foices no trigo maduro, cidades reduzidas a montes de entulho fumegante. Babilônia, a arrogante, com suas torres zigurates perfurando os céus, ergue-se no fundo da visão. Torre de Babel, renascida em glória passageira. Mas o coração de Abacuque se contorce em agonia renovada. Ó Javé, tu és de pureza de olhos para não ver o mal. Como podes fitar os ímpios que devoram os que são mais justos que eles mesmos? Os caldeus, peixes vorazes no mar da tua permissão, sacrificando nações como holocaustos a ídolos mudos. Ele clama do alto da torre, as palavras rasgando a noite como lamentos de viúvas nos vales de reféns. O incenso ainda paira, agora misturado ao cheiro de enxofre distante, prenúncio dos fogos que virão. A cidade abaixo dorme em rebelião cega, prostitutas de Astarote dançando sob luas pagãs, reis embriagados em taças de Sidom, alheios ao rolo de pergaminhos que se desenrola no céu. E você, imóvel no vórtice da visão, ouve o Eterno replicar com paciência soberana. A visão ainda se demora por um pouco. Embora pareça tardia, espera-a, porque virá, não tardará. Eis o soberbo,
o homem curvo de alma, que não é reto, mas o justo pela sua fé viverá. As estrelas piscam como testemunhas, o silêncio retorna, mas agora é outro. Um silêncio carregado de oráculo, de juízo e salvação entrelaçados. Abacuque cambaleia, a pena tremendo em sua mão, enquanto grava as palavras na tábua de cedro. O suor da fronte pingando como chuva de outono sobre as sílabas sagradas. O vento reanima, carregando ecos de trombetas caldeias distantes, e o profeta, atônito, ergue os braços ao céu, questionando o mistério do justo sofrer nas mãos do ímpio, enquanto o plano divino avança, invisível, mas inexorável, tecendo o fio da fé através do tear da tribulação. A torre, agora banhada em luz pálida do amanhecer nascente, pulsa com a promessa. A visão não mente. O profeta desce os degraus rangentes, o peso da revelação curvando suas costas como o jugo de um arado, rumo à cidade adormecida, porta-voz relutante do terror e da esperança. O dia se inicia com o balido de rebanhos nos campos, mas nos corações sensíveis o rugido se aproxima, prelúdio ao cântico final de vitória sobre o caos. Ato 3. O Cântico do Cedro. A cena se abre na praça central de Jerusalém, ao raiar do sol. O mercado desperta com o clangor de martelos sobre bigornas, mercadores sírios desdobrando tapeçarias tingidas de tiro, e o aroma de pães ázimos misturando-se ao fedor de esgotos expostos. No centro, uma plataforma improvisada de pedras, onde Abacuque, exausto mas inflamado, ergue-se como uma lança partida. Seu manto rasgado pelo vento da torre, olhos ardendo como brasa de fornalha. A multidão se aglomera. Camponeses de vinhas murchas, sacerdotes de vestes imundas, viúvas com crias uivantes e um punhado de escribas curiosos. Ao fundo, as muralhas cinzentas tremem com o rumor distante de carroças caldeias, como o troar de nuvens de gafanhotos no horizonte. Abacuque. Voz rouca, ecoando como trovão em vales secos, erguendo a tábua de cedro gravada. Ó nações, ouvi! Ó terra, escuta! Pois Javé se irou contra as correntezas do rio Eufrates, e o Senhor é meu refúgio nos dias da angústia. Eu ouvi tua fama, Javé, e temi. Renova tuas obras no curso dos anos. Na ira, lembra-te da misericórdia. A multidão murmura, uns zombando, outros persignando-se com olhares furtivos. Uma prostituta de Astarote ri, balançando sinetas nos tornozelos, enquanto um mercador filisteu conta moedas de Tarsis, alheio ao oráculo. Abacuque. Cambaleando, visão o invade novamente. Fecha os olhos, braços abertos como asas de águia ferida. Deus vem de Temã, o santo do monte Parã. Selam, cobrem os céus sua glória, e a terra enche-se de seu louvor. Brilho como luz, raios saem de suas mãos. Aí está o seu poder oculto. Pestilência vai adiante dele, praga flamejante a seus pés. Para. Ele para, e a terra estremece. Olha, e as nações se derretem como cera ante o fogo. O sol acende, banhando a praça em ouro falso. Sombras alongam-se como dedos acusadores. Um sacerdote idoso, barba entremeada de cinza, aproxima-se relutante, tocando o ombro do profeta. Sacerdote. Sussurrando, voz trêmula como folha de figueira no siroco. Homem de Siló, louco de visões. Os caldeus vêm por decreto real, não divino. Silencia tua loucura, ou o rei Nabucodonosor te fará pastar como boi nos campos de Babilônia. Abacuque. Abrindo os olhos, agora vidrados em êxtase profético, ignorando o sacerdote, sua voz sobe em cadência litúrgica, como salmos entoados no templo profanado. Suas carruagens são fogo devorador. Montes se agitam, outeiros se abalam como argila na roda do oleiro. Contemplo as tendas de Cusã em angústia, as cortinas da terra de Midian tremendo.
Acaso é contra rios que te iras, Javé? Contra o mar que montas teu cavalo e teu carro de salvação? Desnudas teu arco, sacias de flechas a aljava. A multidão recua, um ninho chora, cães uivam nas ruas adjacentes. O vento uiva, carregando poeira do deserto. E no céu, nuvens se acumulam como exércitos alados. Abacuque cai de joelhos, a tábua escorregando de suas mãos, rolando aos pés da plebe atônita. Abacuque. Voz agora um sussurro febril, crescendo ao clímax, face contra a terra poeirenta. Tu trilhas a terra em ira, esmagas as nações em fúria. Saíste pelo teu povo, pelo ungido, fendendo a casa do chefe com o cajado desde os fundamentos até o teto. Espargiste com suas flechas o chefe dos príncipes ímpios. Tuque, tempestade, norte, tuque, tuque. Relâmpagos rasgam o céu em pleno dia, trovões ecoam como tambores de guerra assíria. A multidão grita, prosterna-se ou foge em pânico. O sacerdote, pálido como pergaminho, ajoelha-se ao lado do profeta. Sacerdote. Gaguejando, lágrimas sulcando as faces enrugadas. É o Shequina, o peso da glória. Ele viu o que virá. Abacuque. Erguendo-se devagar, sereno agora, como após o parto de uma nação, sorriso fraco de quem provou o maná amargo, estende as mãos ao céu em doxologia final. Ainda que a figueira não floresça, nem haja fruto na vide, o produto da oliveira minta, e os campos não deem mantimento. As ovelhas sejam arrebatadas do aprisco, e nos currais não haja gado. Todavia, eu me alegro em Javé. Exulto no Deus da minha salvação. Javé, o Senhor, é a minha força. Ele faz os meus pés como os da corça, e me faz andar sobre as minhas alturas. Abacuque pega sua harpa de cordas partidas, dedilha um som trêmulo, ancestral. A praça silencia, o sol poisa em seu rosto como selo real. Distante, o horizonte escurece com poeira de exércitos. Os caldeus aproximam-se, mas no coração do profeta, a fé irrompe como fonte no deserto. As luzes baixam lentamente, ecos do cântico pairando como incenso eterno. A visão cumpriu-se. O justo vive pela fé, e o juízo dança com a redenção no vórtice do tempo divino. Coro invisível. Vozes etéreas, fading out. A visão não mente, virá, não tardará. Aleluia. Fim do ato 3. Fim da peça. Checkers.